Olha o churrascão, olha do Wesley pro HS, ó. Eita porra! Caralho, velho! Eita! Vamos tentar, não adianta. A rádio, né? Vamos tentar, não adianta. Ô, Wesley. Sabe aquela missão lá do GTA Santa? Você tem que perseguir o trem lá, a moto? Aí o cara pegou a modificação, né, com mod. Aí os inimigos ficam em cima do trem. Ele colocou aquela menina lá com os drags, né? Não, você tem, noção aqui, Clebin, que o cara vem aqui, mas né, rouba os bancos aí, a polícia nem importa, porque os armamentos do cara é mais pesado. Você quer é bom demais. Ah, é perigoso, nós toques que nós temos, nós apertar o gatilho e nós morrer, que ela tá tocando. Não, não, é que nós entrarmos no carro. Chega, vai. Não, tinha errado. Tem lógica não, cara. Churrasco, queima, filha da puta! Olha isso, meu irmão! Olha isso, olha o tanto de kill! Tá chovendo, ó! Oh my god! Olha aí, matei todo mundo! Olha o tanto que eu levei no C4! Eita porra! Eita porra! Eu cheguei aqui! Eita porra, que massa! Olha aí, travesti! Esses players, né? Beleza, Wesley. Ah, vai tomar no cu.
user in your channel. Deixa ele passar não, Kleber, deixa ele passar não. Sacrifica pelo bem maior, vai. Morre todo mundo, desgraça! Travou! Morre! Isso aqui é fácil, só ficar bugando, ajudar os caras fazendo, entra no servidor, mata uns 2, 3 e sai. Também não.